Você sabe como está a sua reserva ovariana? Assista esse vídeo para entender um pouquinho mais sobre esse assunto. O termo reserva ovariana representa a quantidade de folículos contidos no interior dos ovários da mulher e atualmente representa um excelente marcador de fertilidade. Nós sabemos que as mulheres ao nascimento, elas já têm um número pré-determinado de folículos, que gira em torno de 1 a 2 milhões. Mas, infelizmente, com o avançar da idade, esse número de folículos vai reduzindo. E, atualmente, existem diversos testes que podem identificar se você se encontra com uma boa reserva ovariana ou não. E quais são os principais testes para avaliação da reserva? Podemos citar três deles. Primeiro, o hormônio folículo estimulante, que é um hormônio coletado pelo sangue e é produzido por uma glândula do nosso organismo chamada hipófise. Esse hormônio, ele é responsável pelo crescimento e pelo amadurecimento dos folículos ovarianos. O segundo teste é a dosagem sanguínea do hormônio antimileriano, que é um hormônio produzido pelos folículos pequenos contidos no interior do ovário. Hoje em dia, esse teste do hormônio antimileriano, ele é considerado o principal marcador de reserva ovariana. E por último, nós temos a contagem dos folículos antrais, que é um exame realizado por meio do ultrassom no início do ciclo menstrual e que quantifica o número de folículos que a paciente apresenta em cada um dos teus ovários. Basicamente, todas as mulheres podem realizar a avaliação da sua reserva ovariana. Obviamente que existem pacientes que têm um fator de risco aumentado. Essas pacientes elas devem fazer a avaliação da reserva ovariana numa idade mais precoce. Então, pacientes que têm histórico familiar de menopausa precoce, pacientes que já foram submetidas a cirurgias ovarianas, pacientes que estão passando por um processo de infertilidade, devem realizar um acompanhamento com um médico especialista em reprodução humana para fazer a sua avaliação. Porém, todas as outras mulheres também podem conversar com o seu médico e também podem realizar esse tipo de exame. Geralmente, a partir dos 30 anos, a preocupação tende a ser maior, porque nós sabemos que o impacto sobre a reserva ovariana tende a ser mais significativo a partir dessa idade. Quando você recebe o resultado da sua reserva ovariana, é fundamental você passar em consulta com o seu médico especialista em reprodução humana, porque somente ele vai poder identificar se você se encontra com uma reserva ovariana adequada ou não para a sua idade. Existem diversas tabelas, existem diversos gráficos que precisam ser avaliados para poder identificar dentro da faixa da sua idade se você tem uma reserva adequada ou não. E a partir do resultado desse exame, você pode tomar certos tipos de conduta, como até mesmo a realização da preservação social da fertilidade. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Nos vemos em breve.